Olá pessoal, agora eu vou fazer uma breve explanação aqui do módulo PWM que acompanha o Space Test, ok? Então esse aqui é o chicote que você vai usar para conectar o equipamento à bateria, tá? Como você pode observar, as duas garras têm a mesma cor, porque esse equipamento, o módulo PWM, não tem polaridade para você ligar na bateria. Então qualquer uma das duas garras serve para você ligar ou no positivo ou no negativo. E como vocês podem ver também, tem um fusível de 10 amperes em cada um dos terminais, aqui em cada uma das garras. Se porventura esse fusível abrir, você coloque um outro fusível de 10 amperes ou um valor menor, nunca maior que 10 amperes, tá ok? Então é isso que você precisa saber para conectar o módulo PWM. E agora, uma rápida explicação é o seguinte. Como vocês podem ver, tem dois chicotes de saída, tá? Todos eles com cores alternadas e está separado por pares, tá ok? Então qualquer um desses pares serve para você acionar bobina, bico, bomba, corpo, qualquer peça elétrica que você precise ver funcionando fora do veículo, eventualmente, ou até de repente até no próprio veículo, mas normalmente você vai fazer o teste fora, você usa os parzinhos. Evita de usar o fio de um parzinho com o fio do outro, porque eventualmente não vai funcionar, não vai queimar nada, simplesmente não vai funcionar. Então você sempre respeite os pares. Então se você vai fazer teste, vamos supor, de quatro bicos, ou usar na máquina de limpar bico, ou seja lá onde você precisar, você usa os parezinhos, tá? Os pares de fio, não tem polaridade para ligar na peça, tá certo? E você simplesmente usa ou desse chicote ou desse daqui. Como um outro detalhe, vocês veem que tem terminais, tá certo? Que é o que usa mais hoje nas peças em geral. E as peças mais antigas, ou eventualmente alguma peça que o terminal não encaixa, use as garrinhas, tá? Não tem polaridade, aqui está respeitando, no caso, essa garrinha é o positivo e essa aqui é o negativo. Se você tiver eventualmente necessidade de usar essas em alguma peça polarizada, é só você usar uma caneta de polaridade ou multímetro que você vai ver facilmente qual desses dois terminais, desses dois fios, é o positivo, ok? Então é bem simples. Então o módulo PWM está aqui e você vai conectar ele na bateria de qualquer maneira e vai usar qualquer par de fio desses, ou individualmente ou em conjunto, para fazer tudo funcionar, ok? E eu quero falar rapidamente sobre um teste. Essa fonte aqui, por exemplo, que eventualmente você pode ter na sua oficina, ela, no caso dessa fonte aqui, ela é 24 volts, mas tem as fontes também que são 12 volts. Quando você for fazer teste de qualquer equipamento eletrônico, elétrico, na bancada, usando fonte de alimentação, antes de você ligar o equipamento, você pega um multímetro e meça a voltagem. Porque, por exemplo, essa fonte aqui, ela tem 24 volts, está marcado aqui, saída de 24 volts. Só que olha quantos volts está dando 38. Então se você coloca de repente um equipamento elétrico, no caso um Space Test, você vai, logicamente, você vai acabar queimando. E isso aqui acontece tanto em fonte 12 volts como em 24, que é o caso dessa fonte aqui. Então que fique bem claro que você ou vai usar uma bateria para fazer o teste, a série na bancada, ou uma fonte estabilizada, onde você vai ter os 12 volts, ou 13 ou 14 volts, que é a tensão média de funcionamento no veículo, ok? Então é isso que eu queria explicar agora rapidamente. Muito obrigado por ter assistido.